Nema, ni una. Madre, paremos ahí. Que el barito irá ahí va, y te barimo, brayera monte, irá a tenuca, o poca monte, o poca monte, no era más brebeto. Fiquei emocionada ao encontrar essas pessoas, as quais só conhecia pelas fotos do meu pai, e observar as suas reações contemplando as fotos. Os índios puderam reatar os elos com esse passado e recuperar suas histórias. Puderam narrar do seu próprio ponto de vista o momento do primeiro encontro e as consequências que tal acontecimento acarretou para eles. No me acuerdo. Monté en Puinega. Y mamá. Y abre. Cubene, algo. Abame. Y guayba, cupente, algo. A mí guayba, colonia, ganja. Ujio. Pero guayba, yo pequeño, mon. Cajín, algo. Cara, ujio, me. Orando, algo, cute. Hay que cubemo, me va, colonia. Namo, y guamo. Aleño, guayba, madre. Mira mi madre como le con quien tiene. No, quien que te. Como que te me va con un. Y ahí, como quien que me tiene. Y van a un mato. Ele bobo, doido, todo mundo doido. Exato. O branco tá doido, né? Índio não tá doido.